Isso é grande, hein? O tamanho da criança. A largura. Aí não é pra qualquer um, não. Acelera mais. Ruim de barco grande é isso daí, galera, ó. Ele... O barco, o trator não consegue puxar ele muito, ele fica ali embaixo tomando porrada, ó. Aí empena leme, quebra tudo. Ó, o barco pequeno, o trator já puxa até lá em cima. O trator, como berra, puxar a máquina, ó. A máquina é grande. Turbina, como subir. Agora tem que colocar outro trator. Dois só não aguentou a máquina, não. Ali é a carreta que leva o camarão. Tira o camarão dos barcos e leva lá pra pedra. A pedra é onde vende o camarão. A gente aqui chama de pedra. Quem te gostar desse tipo de vídeo assim, ou comentando tal, digita nos comentários aí pra me saber. E quem não for seguidor do canal, já segue aí, deixa o like aí, tamo junto aí. Ativa o sininho quando estiver perdendo. Alguém me ligou aqui, me atrapalhou. Pra não perder nada quando estiver postando. É isso aí. Tamo junto. Voltei aqui pra falar uma parada chata com vocês, galera. Eu tô postando vídeo grande assim agora no canal ultimamente, porque o canal YouTube só pode monetizar quando bater 4 mil horas assistidas, pra me começar a receber dele. E se eu postar vídeo curto, não dá, não bate a meta que o YouTube pede. Aí eu fico aqui filmando, filmando, sem ganhar nada com isso, tá entendendo? Aí eu tenho que colocar vídeo grande assim, espero que vocês entendam, assistam o vídeo até o final. Que aí quando bater a meta aí de 4 mil horas assistidas, eu já posso fazer vídeo curto. Só aquela parte que vocês gostam, meu barco entrando, saindo, ficar filmando assim o mar, o trator esperando pra empurrar a quadra. É chato, eu sei que é, mas depois começar a monetizar, aparecer anúncio no vídeo aí, aí eu prometo trazer vídeo curto aí. Tá show, galera? Aí, ó, fiquei sabendo agora aí, ó, quebrou a hélice. O cabo de aço que segura a tábua de leme quebrou a paleta e prejuízo pro dono do barco aí, ó. Barco novo, pescou pouco aí. Porque esse barco assim, geralmente grande, sai lá na Barra do Forado. Fui tentar puxar o zoom lá, ó, na Barra do Forado, onde é, ó. Bem pelo sul aqui do farol. Aí esses barcos grandes sai lá, que lá tem barra. Aí ele saiu aqui porque tem que trocar a hélice. Já os barcos pequenos aqui, ó, são... sai na areia. É menos perigoso, né? Lá a prefeitura não age nada. Aí quando uma alta, dá uma alta lá, fecha a barra, não tem como pescar. Complicada a vida aqui. Acho que não vou esperar o trator não, galera. Vou encerrar o vídeo. Tá show? Valeu aí.